Bom, me sinto feliz, né? No Joinville não tive tantas oportunidades de jogar, no Concórdia já tive mais, e agora tendo a oportunidade de estar aqui no Ercílio. É um campeonato atrativo, um campeonato de bom nível, as equipes estão se reforçando, então isso atrai bastante os olhares dos jogadores, principalmente os que estão nos grandes centros, que é São Paulo, Rio de Janeiro. Os atletas querem vir, porque é um campeonato que tem uma visibilidade muito boa, catarinense. Eu tenho um irmão que teve experiência muito boa no campeonato catarinense, ele sempre me falou do campeonato catarinense e eu fui criando essa expectativa e vontade de poder jogar mais vezes aqui. E eu vi alguns jogos do Ercílio na Copa Santa Catarina, eu vi que houveram muitas oportunidades de gol, então eu já vim mais ou menos sabendo algumas características de alguns jogadores que estão ali no ataque para poder. O mais rápido entrosar e quando houver as oportunidades tá ali para poder ajudar. Porque o nível do elenco é bom, jogadores de qualidade, então isso faz com que a gente chegue melhor preparado ainda, com uma perspectiva melhor ainda, né? É diferente quando você chega num grupo onde ele é mais limitado, e o nosso grupo é muito qualificado, e a prova disso foi chegar na semifinal da Copa Santa Catarina, né? Então, a gente fica feliz de estar podendo chegar em um grupo competitivo que tenho certeza que vai dar grandes alegrias à torcida.